Opa, tudo bem com vocês, mano? Estamos aqui agora para apresentar para vocês um MC, velho, que faz parte da trajetória da BDA, tá ligado, mano? Já colou várias vezes e já foi campeão duas vezes também nessa competição aí, velho, que todo mundo um dia quer poder ter a chance de batalhar, que é a BDA, tá ligado? Então, mano, seja muito bem-vindo aí ao quarto round, Lauro! Salve, salve, boa noite, uma honra estar aí. Tá bom o áudio, Bob? A gente estava ajustando, a gente estava no estúdio aqui, aí então estava testando, tá de boa? Tá tranquilo, irmão. Estamos conseguindo te ouvir na paz, velho. E você, como que você tá, guerreiro? Cara, tô bem, melhor agora. Eu tava batalhando agora há pouco, então tava muito nervoso ali, batalhando o Zaping lá do Coliseu. Um salve pra batalha do Coliseu, da RJ. Mas agora eu tô bem mais à vontade, tô me sentindo em casa com você. Da hora, pô. Já acabou a batalha? Você conseguiu tão bom desempenho? Como que foi? Cara, não, fui bem, fui bem. É diferente, né, o sistema que eles fazem, porque tipo, é um grupo do WhatsApp e aí joga tudo ali no WhatsApp e é só jurado, né, não tem público. Então, pô, segunda era só público, hoje só jurado. É a primeira vez que Entendi. eu público na vida, né, batalhar assim, pô. É Entendi, é diferente, aí diferente mesmo, cara. ganhei na primeira fase, perdi na semifinal. E vamos ver, vai dar a próxima oportunidade agora. Mas foi legal, cara, Da gostei. hora, máximo respeito à Batalha do Coliseu, certo? Zap King, que é a batalha que eles estão fazendo aí. O Lauro acabou de competir lá, mano. Um método diferente do nosso, foi pelo WhatsApp. É, mano, é tudo novidade, tá ligado? A gente se adaptando da melhor forma possível. Então, gente, depois todo mundo vai lá conferir as batalhas dos moleques que tá bombando também na internet. O canal do RJ aí, velho, que tá representando a cultura carioca, tá bombando e tá merecendo demais, velho, a atenção da rapaziada, certo? Então, mano, me fala, Lauro, você, cara, diretamente de Paraná, você é de Curitiba ou você é de Pinhais? É, eu sou de Curitiba mesmo, né? Eu sou nascido em Curitiba, só que eu moro no Cajuru. Então, é tipo, é como se fosse no leste de Curitiba. E assim, duas quadras depois eu tô em Pinhais, entendeu? Então eu tô perto de casa. Tô no estúdio da Batalha de Pinhais, mas tô perto de casa. É, aí a gente chama de Grande Curitiba, né? Quando fala Curitiba e a região metropolitana, chama de Grande Curitiba aqui. Sim, cara, é região metropolitana, igual Barueri, onde a gente mora, que é Grande São Paulo. Então você tá na Grande Curitiba. E, cara, Isso. você é de Curitiba, mas quem te abraçou de verdade foi a família de Pinhais, né, brother? Batalha dos Pinhais. Nós que temos aí uma história com essa batalha aí, temos dois desafios, né, cara? Já se enfrentamos aí, vocês vieram pra São Paulo duas vezes, e uma delas você saiu campeão. Cara, uma história que faz mais de um ano isso daí, né? 2 anos, basicamente, né? Pois é, né? Na primeira vez que a Batalha de Pinhais foi para a aldeia, eu não fui, né? Eu não participei das seletivas e tal. Eu tava começando, né? Se for, tinha alguns meses que eu tinha começado a batalhar. Aí na segunda vez eu ganhei uma seletiva, fui o último a entrar no time de Pinhais, tive essa oportunidade. Pô, aí o resto é história, né? Na verdade, assim, Bob, aqui a gente vive um momento, Curitiba e região metropolitana, que tem uma união legal das batalhas, sabe? Que bom. Todas crescendo junto e tal. Então eu comecei na Batalha da Menor. Né? Aí lá que eu comecei a aparecer, então, inclusive é a batalha que eu só frequentava, só conhecia essa. Aí em Pinhais, depois que eu entrei no time, fui para aldeia, daí teve outros desafios, e com o tempo depois virei apresentador, entendeu? Mas eu posso falar assim que aqui, cara, a gente viveu algo muito bom, assim, de todo mundo ser uma família hoje, né? No momento atual, né? Não quero queimar a língua, não vou falar do futuro, do passado, mas no momento atual é uma vibe muito boa, assim, todas as batalhas cooperam, sabe? Que legal, mano. E cara, conta pra nós, velho, a sensação de ganhar uma batalha da aldeia, tá ligado? Pra você não é novidade isso. Você que em território paulista viajou aí mais de 8 horas de busão com a rapaziada, naquela excursão maluca, colou vários doidos aqui pra São Paulo, gente. Só sangue bom, velho. Pessoal de Pinhais colou, foram super bem recebidos, a batalha pegou fogo. Desafio Paraná São Paulo, velho. Fala pra vocês, foi o único desafio que a gente fez, fora o desafio São Paulo Bahia. Então, até hoje a Batalha da Aldeia só enfrentou Paraná e Bahia até hoje, tá ligado? E cara, o Brasil inteiro Caramba, pede pra prazer, desafiar. que honra, você É, sabia? o Brasil inteiro pede pra desafiar a Batalha da Aldeia, tá ligado, cara? Então, depois que a gente desafiou o Paraná aquela segunda vez, mano, o que veio de gente pedir pra galera. Mano, vou batalhar, por favor, por favor. Aí a gente falou, gente, não dá, mano. A gente tem que fazer as edições comum, não é sempre que a gente pode. Mas, mano, foi lindo, tá ligado? E, cara, você rima faz muito pouco tempo, né, brother? Você tá falando aí, cara, quantos anos você tem, Lauro? Você não é moleque, velho. Quantos anos você tem? Então, Bob, daqui menos de uma semana, né? 6 dias aí, eu faço 27, cara, na terça-feira que vem. Da Faço hora. Não, 27 é novão, né? É novão, mas também não é molecote, né? anos. Depende do ponto de vista. Não, é novo, pô, mas não é molecote, é Não, tipo, tá tranquilo.
Eu rimo desde novembro de 2017, então eu tô fazendo aí quase 3 anos de rima, tenho 2 anos e meio de batalha, vamos falar assim. Ah, é pouco tempo, Você brother. perguntou a sensação de ganhar a aldeia, né, Bora? Isso. Cara, outras pessoas já me perguntaram isso, e eu simplesmente falo a real, que eu não consigo descrever a sensação, porque era uma coisa, quando eu fui aí, que eu nunca tinha vivido, entendeu? Então, assim, eu nunca tinha batalhado fora do estado, eu nunca tinha ido na aldeia, né? Eu nunca tinha batalhado com MCs conhecidos nacionalmente e tal. Eu nunca estava representando meu estado em nenhum lugar. Aí aconteceu. Então foi uma sensação, tipo assim, eu acho que um milagre, Bob. Hoje, beleza, acho que eu melhorei um pouco, tô evoluindo. Mas eu tenho certeza que se eu voltasse lá na outra semana depois que eu ganhei, eu não passaria da primeira fase. Porque pelo menos na época, tá? Hoje eu treinei bastante, eu tô tentando evoluir. Mas naquela época eu tenho convicção que os 4 MCs que eu enfrentei eram muito melhores que eu. Tanto que até hoje eu Nossa, admiro todos gente. eles. Galera, é o seguinte, eu quero que você fale pra galera. Quem que você enfrentou no dia que você foi campeão na aldeia? E quem que, quais foram os MCs que você, tipo, deixou no chinelo, velho? Conta aí pra galera. Não, não deixei ninguém no chinelo, não. Vou contar a real, assim. A primeira batalha foi contra o Mota, né? Foi a batalha que daí conheceu o pessoal aí, fiquei conhecido a um nível nacional, né? Ganhei vários seguidores por causa dessa batalha. Virou meme, né, Eu velho? Virou meme. lembro que eu pedi para começar. Por quê? Porque eu fui aí porque eu precisava evoluir. Então a derrota para mim já era um estado que eu já estava conformado se eu perdesse, entendeu? Eu sabia onde eu estava pisando. Pedi para começar e falei, cara, vou tentar evoluir. E comecei até falando isso, né? Aí ele respondeu, eu pensei, cara, o que que eu tô fazendo aqui? Ele falou um monte de coisa, um monte de referência, eu não entendi nada. Falei, mano, ele é muito avançado. Esse cara já ganhou do César. Aí, Oh, beleza. o Mota nunca perdeu pro César. O Mota batalhou duas vezes contra o César e ganhou as duas, velho. Então, eu admiro demais. Eu acho ele um dos melhores do Brasil. Eu acho que ele é um dos MCs menos valorizado, assim, na proporção do quanto ele é Infelizmente. bom, tá? Aí o que acontece? No segundo round ele me dá um gancho, né? Que ele me chama de pet, me chama de animal. E eu crio minha resposta a partir disso. A galera gosta, ganhei o segundo round. No terceiro eu ganhei, pô, me divertindo, risada ali, saiu todo nervosismo. Fechou. Na segunda fase, enfrentei o Mike. Cara, e batalhei sério ali e ganhei. Pô, mas podia ter sido outro resultado, entendeu? Não tem o que falar. Era o Mike, ele tinha, acho que fazia um mês que ele tinha ganho o Interestadual, se eu não me engano, né? Pô, ganhei do Mike, cara. Ali eu me senti muito confiante. Falei, pô, eu acho que tenho chance de ganhar. Foi Aí era engraçada contra pra o Mike, caralho a mas tava batalha, né, meio mano, com o Mike. Só que aconteceu um milagre, né? Tinha a feira ainda, né? Na frente da batalha, na terça-feira, se eu não me engano, a batalha. Isso. Tinha aquela feira e acabou a luz. Aí a luz voltou e foi a rima, né? A luz apagou, mas isso é tão óbvio, não tem problema que o Lauro tem brilho próprio. A galera Nossa. gostou tanto que ele podia fazer o ataque da vida, que ele não ia ganhar por causa dessa rima que eu mandei. Verdade. Aí foi 2-0. Aí na final contra o Refel, cara. E aí, poxa, taquei com confiança, respondi com confiança. No terceiro round ali eu terminava e ganhei a batalha, entendeu? E, pois, você vê a minha alegria quando eu ganho assim, foi isso, cara. Então, me sinto muito grato, assim, muito grato a Deus dessa oportunidade, né? Acho que saber aproveitar a oportunidade é o que abre as portas aí, né? Com certeza, brother. E, cara, e essa última segunda-feira? Que você achou dessa última batalha? Conseguiu acompanhar Cara, eu achei o beat tava diferente. Só que assim, Bob, bonitinho? eu encarei a O batalha beat tava com a bonitinho? mesma Você conseguiu ouvir seriedade certinho? como se eu tivesse presencial, entendeu? Aí, tipo, então assim, eu batalhei aqui, ó, no estúdio, cara. Onde eu tô aqui, eu vim pra cá, onde a gente faz a nossa batalha ao vivo, né? Às quintas-feiras. E eu tava aqui como se os caras tivessem aqui, eu estivesse batalhando, entendeu? Eu falei, pô, os caras nem sempre chamam, assim, todo mundo quer ir pra essa batalha, então, pô, eu vou batalhar sério, meu, vou honrar o convite. E aí, pô, na primeira fase ali, um menino super inteligente, cara, o tal do Jess, né? 14 anos, mano, eu com 14 anos era um manezão, bora. Os caras são muito inteligentes. Você tá Mas o mano maluco, tem brother? Você tá metade da minha maluco? idade. Pô, daí passei, beleza. Aí na segunda fase, o Dandan, passei. Aí era o Nicolas. Aí o Nicolas aqui no Sul, ele é a lenda, né, cara? Ele é a nossa referência, entendeu? Dessa geração, assim. E, pô, consegui ganhar, mas sei que poderia ter perdido também. Mas tô muito feliz. A sensação foi totalmente diferente de ganhar a aldeia a primeira vez. Mas fiquei tão feliz, tão empolgado quanto eu ganhei aquela vez com a plateia. Imagino, e brother, você enfrentou o Jazz, um MC da BDA Digital, que é a nossa nova competição aí para MCs do Brasil inteiro. Inclusive, daqui a pouquinho, após a nossa entrevista, vai ter o um sorteio dessa BDA Digital, tá? E o Jazz, família, ele foi campeão da Batalha dos Campeões daqui da nossa BDA Digital.
E o que que você achou desse menino, velho? 14 anos rimando daquele jeito, velho. O que que você achou dessa molecada que tá vindo, essa nova geração que vai vir no freestyle? Então, eu vejo que essa geração, ela tenta fazer... Assim, Bob, eu acredito, eu posso, né, estar errado, não sou dono da verdade, mas eu acredito que tem... O nacional, eu vejo assim que ele dita, é igual a Copa do Mundo, ele marca um tempo, entendeu? E um tempo e uma geração. Então, assim, o que acontece? Por exemplo, você pegar a época que o Orochi ganhou nacional, a galera veio só na gastação, era uma época de gastação, beleza. No outro ano, quem ganhou? O Cid. Aí a galera veio com ideologia. No outro ano, quem ganhou? César. Aí a galera veio agressiva, entendeu? Puxando, cara, a quebrada, a vivência, a história. Aí o Charles ganhou, cara. Mas ganhou agora, então ele ganhou e equilibrou o negócio. De gastação e ideologia, cara. Sabe aquele negócio de ser ousado? Ele tem muito isso. E essa nova geração, eu vejo isso, cara. Tem MCs que gastam mais, outros que querem mandar mais conhecimento, outros falam mais da sua vivência. E no Jazz eu percebi o quê, mano? Que ele é um menino muito bom, cara, com muito conhecimento. No nosso terceiro round, eu tava vendo que eu ganhei, mas eu levei para um assunto mais popular. E ele puxou mais conhecimento. Uhum. Se eu entro no assunto dele, eu ia ficar no chinelo. Ele falou do Império Romano e eu falei de futebol, entendeu? Uhum. Então eu vejo assim, é 14 anos, cara. É... Poxa, quando ele ganhar mais experiência, vou usar uma referência que eu gosto muito, vocês gostam também, que é o Black. Então, o pessoal tá falando aqui... Um dos melhores do país, sem dúvida. Uhum, o pessoal tá falando aqui que quem tem 14 anos é o Alpha. O Jazz, ele tem 18. Tá ligado? Ah, não, fechou. Mas é novo do mesmo jeito, é nova geração do mesmo jeito. Pra mim que tenho 27, 18, ele é bem novo. É, cara, com certeza. E, mano, faz todo sentido isso que você falou, tá ligado, brother? Todo sentido, mano. Até antes, cara, antes mesmo do Orochi, quem tava fazendo escola era o Coel, tá ligado, mano? Isso mesmo. O Coel trouxe aí o Jafar e o Kant, velho. Vem dessa escola do Coel, tá ligado, velho? E você percebeu, Bob, tipo assim, o Jim ganhou aquele nacional, beleza? Não vamos entrar no mérito aqui. Uhum. Mas a escola que veio depois naquele ano foi a do Coel. Quem marcou a referência depois daquele tempo foi o Coel. Entendeu? Foi a escola que vem dali, vamos dizer assim. Verdade. Ó, agradecer ao expedidor aí, mano. Acabou de fazer uma doação de 4,20. Muito obrigado, irmão. Valeu mesmo, Deus abençoe. E, cara... Você e o Ornag, paranaenses, pela primeira vez no território nacional, tá ligado, mano? Vocês levam esse título, tá ligado, mano? De os primeiros paranaenses a pisar no nacional, tá ligado, velho? Caramba. Cara, isso daí tá registrado na história do freestyle. Vocês dois, tanto você quanto o Ornag, mano, são pessoas que eu admiro pra caralho, tá ligado, mano? Molecada humilde, mano, que vem de baixo e sabe, mano, dar valor em cada passo, tá ligado? E, cara, eu vi que você tava bem concentrado ali, tá ligado? Você não tava nervoso, eu te encontrei lá, te dei um abraço, conversamos um pouquinho lá em BH e você tava bem tranquilo, mano. A experiência, tipo assim, por você ter um pouco mais de idade, já conseguir controlar mais um pouco a sua ansiedade, como que é, velho? Porque eu percebi você lá maduro, tá ligado, mano? Você não tava de brincadeira ali ou emocionado, tá ligado? Você tava ali convicto, velho. Como que é a sensação de pisar no palco do Nacional, brother? Mais de 5 mil pessoas ali, ali tava umas 10, 15 mil pessoas ali aquele dia. Foi louco demais, velho. Conta pra mim. Então, Bob, tipo, deixa eu por parte essa pergunta, que essa pergunta é muito massa de responder. Cara, assim, apesar da minha idade, da vivência, trazer só isso para a batalha não bastaria, não me deixaria no nível melhor que ninguém, né? Falar da minha vida, né? Senão a plateia já começa a pegar no pé, ah, o cara é vitimista, isso e aquilo. Então já não seria só isso. Como eu sabia que eu tinha pouco tempo de experiência, depois que eu ganhei a BDA, eu comecei a acreditar que ir até o Nacional era possível, entendeu? Porque eu ganhei a BDA sem ter a experiência. Aí, o que eu fiz? Eu fiz um trajeto para ganhar experiência. Aí, eu tive a oportunidade de participar do evento nacional da Budweiser, onde eu batalhei com o Marinho, por exemplo, o JP. Caraca, brother, você quase foi para os Estados Unidos, né? Hã? Você quase foi para os Estados Unidos, né? Quase, cara, mas ali, ó, faltou experiência. O JP, ele que ganhou de mim, né? Ele batalhou, mano, pro público, era só público, e não era um público de rap, entendeu? Uhum. Mérito total do cara, experiência, e eu não tinha, eu batalhei como se eu tivesse na aldeia que eu tinha acabado de ganhar. Uhum. E aí o que aconteceu? Tomei, né? Mas beleza, mano, experiência. Aí a gente fez um desafio com a Batalha do Real RJ, perdi na semifinal,
Pô, experiência, porque aí você ganhar, você aprende mais quando você perde, né? Com Então, a certeza. experiência deu quando eu fui perdendo. E eu comecei pelas batalhas para perder, mano, né? Parece besteira, mas foi. E aí eu comecei a sair. Aí quando eu ganhei o estadual, aí me preparei no Paraná mesmo, viajei para outros lugares, para conhecer outros tipos de plateia, me preparei para o Regional Sul, ganhei o Regional Sul. Aí o que que eu fiz, cara? Eu fui para os três lugares que eu queria ir, que eu sonhava ir, vamos dizer assim. Eu fui para o Coliseu, batalhei. Pô, batalhei com Salvador, olha a experiência, cara, entendeu? Um MC Caraca. de nível nacional, sem dúvida, um dos melhores, perdi. Aí fui na aldeia, batalhei com o Apollo, pô, é o campeão de São Paulo. Mano, perdi, beleza, experiência. Fui pra Brasília, semifinal do Museu, batalhei com o Alves, cara. Caraca, MC de velho. nacional, né, de dois, perdi. Cara, todas as três batalhas eu fiz do nível de igual, assim. Então, ganhei muita experiência, eu tive que correr atrás. É, quando eu Entendi. cheguei lá no Nacional, eu tava bem sério. No domingo, eu tive um problema de saúde, sabe? Então, eu tava até um pouco abatido, assim. Mas a concentração era tipo, cara, é a primeira impressão que meu estado vai deixar. Eu e o Arnaldo, a gente se uniu bastante, porque a gente se identifica em muitos pontos, assim. Então, ele é um irmão pra mim, sabe? E aí, quando ele perdeu na primeira fase, mano, eu quase chorei, né? Mas ali passou todo o nervosismo, porque eu sofri junto aquela derrota ali. Imagino, velho. E aí, eu tava focado mesmo pra deixar a primeira impressão. Mas, ao mesmo tempo que eu tava focado, cara, eu sabia que eu já tinha feito minha parte pelo estado, entendeu? E a sensação de estar lá, cara, eu me senti um artista valorizado, cara, porque é uma estrutura, né, de evento grande, Rock in Rio, né, Lollapalooza, é algo sensacional, cara, entendeu? É um negócio que zera a vida do MC, mano, entendeu? É um negócio que se eu Imagino. não ganhasse, se eu não ganhar nenhuma batalha mais na minha vida, tipo, eu de vez em quando eu ainda choro agradecendo a Deus pela oportunidade de ter ido pro Nacional. Caraca, velho, que da hora, irmão. De verdade, velho. O que você fez é história, tá ligado, mano? Tá registrado, mano. Muitos do seu estado tentaram e não conseguiram, tá ligado? Então, velho, você deixou na história do seu estado, na história do rap brasileiro, que o Paraná, pela primeira vez, esteve no Nacional com o Lauro e o Ornag representando, tá ligado? Eu fiquei super feliz. E, cara, eu também fiquei triste quando o Ornag perdeu pro 90, velho. Foi a primeira batalha do dia, eu lembro, velho. Foi bem calorzão do momento, velho. O bagulho ali, cara. Foda, é foda, mano. E. Enfrentou, tipo, o favorito, né, pela galera, é Sim, nítido, pô, na consigo. primeira fase, cara, tipo assim, era muito difícil, eu acho que analisando a batalha friamente, Bob, eu até acho que merecia o terceiro Eu ali, entendeu, também. mas cara, ele tinha que fazer muito, o Ornag e o 90 tinha que fazer, ele tinha que ser menos o 90, aí era uma coisa impossível, né? Pois é, cara. E, brother, o que que você tem feito nessa quarentena de produtivo, tá ligado? O que que você tem preparado pro futuro, feito agora? Então, eu antes da pandemia, vamos dizer, eu tenho uma empresa aberta, vamos dizer assim, né? Que eu vendo colchão, entendeu? É isso que eu tava fazendo. Cara, mas eu tenho que visitar as pessoas em casa, não é loja. Aí quando deu a pandemia, como é que eu vou na casa das pessoas, né? Putz, parça. E aí eu também não tinha um emprego. Aí minha verba, eu fiquei sem, né? Graças a Deus a esposa trabalhando, a esposa professora, a escola não demitiu, professora de escola particular, sabe? E aí minha esposa ralando, fazendo videoaula e tal. E aí eu fiquei com a Laurinha esse tempo. Meus sogros se isolaram, entendeu? Né? Então a gente ficou um tempo sem eles para dar uma força, sem meus pais também. E aí eu fiquei cuidando da Laurinha muito tempo, tá? E não tava rolando batalha, nada, né? Aí agora, hoje, né? Eu faço aí uns bico aí, né, cara? Auxilio em, tipo, forro, entendeu? Pintura, essas paradas, assim. É, hoje mesmo eu cheguei aqui no estúdio depois de um dia de trabalho aí. É, a minha esposa continua dando aula, continua ajudando, cuidando da Laura, mas às vezes tem que ela fica com meus pais, com meus sogros. A batalha voltou, né, cara, com várias limitações, mas a gente começou um programa com um show dos artistas locais. Aí voltamos batalha só com quatro MCs, a batalha de Pinhais aqui, entendeu? A gente transmite no Facebook, né? E aí veio o convite de vocês para batalhar, tava sem batalhar, entendeu? Pode Eu. crer. E aí, cara, agora os planos é continuar batalhando, porque meu propósito quando começou esse ano, Bob, eu falei, deixei bem claro aqui que eu não ia tentar o Nacional de novo, entendeu? Que não era minha Entendi. vez. Mas eu queria que o meu Nacional fosse de 2 meses, batalhar com os melhores do país, né? Então, se eu tenho a oportunidade de fazer isso online, eu vou continuar no mesmo foco, levando isso a sério. Vou continuar, né, bico até ter alguma coisa assim que, ou um patrocínio, ou algum emprego que, né, seja viável. E é isso, cara. Vou lançar um som logo, logo, né? Vamos aí É, com pô, eu ia mais perguntar sobre isso, cara, e música, velho. Você não pretende se jogar na música? Você tem uns então, versos muito Bob, bons, velho.
O pessoal sempre me perguntou assim, ô, Lauro, imagina você escrevendo, você tem uma ideia, né? Você, tipo assim, faz poesia, né, cara? Eu sou um cara que gosta de poesia, entendeu? É, de usar alegorias, metáforas, né? E aí eu falava assim, cara, na batalha eu descobri minha identidade, eu sou isso aqui, tipo, eu não copio ninguém. Então eu só vou me lançar na música quando eu achar minha identidade nisso, entendeu? E assim, não é uma necessidade, porque aqui no meu estado, na minha cena, tem muita gente falando as coisas que precisa. Então, pô, eu não sou uma necessidade, eu tenho que saber o meu lugar. Então, eu acho que eu tô encontrando minha identidade aí, e logo, logo, né, vocês vão Pô, conhecer. pode crer, irmão. Eu concordo com o que você falou, mas a sua identidade na música você só consegue encontrar testando também, velho. Lançando música, se encontrando, tá ligado? Porque é muito difícil também se encontrar na música, velho. Você vai por um lado, daqui a pouco você tá indo pelo outro, daqui a pouco você vai por outro, aí vai amadurecendo e se encontra. Mas, pô, igual o Apollo, mano, eu imagino que, tipo assim, tanto. O Apollo, que também tem versos muito bons, velho. Ele soltou uma música, velho. Eu gostei, tá ligado? Eu acredito que a mesma coisa vai acontecer com você, velho. Você tem letras, assim, improvisadas, assim, que você solta de improviso mesmo, velho. Que parece música, tá ligado? Então, é só mais ou menos adaptar, brother. Tá ligado? Tem que ir pra cima, velho. A galera vai ficar curiosa pra ver música sua. Não, obrigado pelo apoio, Bob. Não, é isso. Eu até escrevi outras letras, mas até mandei para um, para outro, sabe? Aquelas pessoas que você valoriza, que vão avaliar, não só porque é teu amigo, mas porque se preocupa com o teu bem, né, cara? E essa que eu tô agora trabalhando, cara, eu escrevi, eu gostei, coloquei minha alma ali, mandei para as pessoas, para algumas pessoas, cara, e falaram, Lau, essa tá monstra, sabe? Então, pô, quero começar e é a primeira impressão, né? Querendo ou não, ela vale muito. Então, mesmo que depois os ajustes estejam feitos, eu quero muito que a primeira impressão seja boa. Com certeza, brother. É que hoje também é muito diferente. Antigamente, velho, a gente soltava música, ninguém via, tá ligado, mano? Era um bagulho que, tipo assim, você soltava a música, se batesse 10, 100 visualizações, mano, era churrasco, tá ligado, mano? O bagulho era louco. Agora, mano, a molecada ela solta uma música já com seguidores, todo mundo já meio que fica esperando. Então, realmente, você tem que se preocupar com isso também, velho. A primeira impressão realmente é importante. Não é mais brincadeira, assim, que você pode soltar qualquer coisa pra depois você pensar em evoluir. Verdade mesmo, mano. Concordo. Obrigado. E, mano. Você é o Lauro e você tem uma filha chamada Laura. Ela tá aqui, Bob, quer Eu ver? quero, mano. Você trouxe ela Fala uma em vez rede, aqui, velho. Você trouxe ela uma vez aqui pra gente conhecer. ela tá aqui, mas aquela vez ela tinha o quê? Ela era Tava muito com um e meio, agora tá nenenzinha. com dois, cara. Agora ela tá no TV. Aqui, vem a TV, ó. Vem aqui. Ai, tudo bem? Oi, Fala oi. nenê. Fala oi. Oi, Fala oi, nenê. Bob. Dá tchau pro Bob, joga um beijo pro Bob. Tchau, linda. Que inteligente, mano. Essa é a Laura, agora, filha do Laura. Que da hora, irmão. Eu também tenho uma pequena, você tá ligado, brother? Já, o coração já até amolece, mano. Conta pra nós, irmão, a experiência de ser pai, velho. Que você é novo ainda, tá ligado? Todo mundo fala, ah, eu vou ser pai depois dos 30. Eu vou arregaçar minha vida até eu ter filho, mano. Não, velho. Você foi um pai cedo. Você foi um pai com 25, né? Igual eu. Cara. Casei com 21, Bob. Caraca, com 21 você casou, brother? Eu acho que o milagre aconteceu quando eu olhei o Nai e falei, mano, mulher séria, top, estudiosa, trabalhadora, só pode ser amor. Não tenho nada para oferecer. Aí eu falei, ah, não posso deixar passar. Aí depois que ela aceitou casar comigo, o primeiro milagre já foi grande. Eu falei, agora tem uma boa. Que é o segundo Pô, milagre, né? mano. Caraca, mano. Então você é a prova do milagre, irmão. Mas, bem, cara, Caraca, assim, mano. ser pai é uma sensação que, tipo assim, Bob, que eu entendo, né, cara? Pelo pouco que eu vivi, né? São 3 anos para olhar o processo ali da gestação toda, né? Sim. Você já começa a identificar com a criança ali na barriga, aquele negócio, né? Acontece com muitos, né? O pai ou a mãe fala, a criança chuta quando ouve a voz e tal. O que que acontece, cara? Eu acredito, assim, que um filho, uma filha, né? Uma criança, um bebê. Ou é uma recompensa, ou é tipo um destino. Beleza, para quem planeja tudo certinho, sabe, ai, vamos montar o quarto, vamos ter o cômodo do bebê. Para quem tem essa condição, eu acho que é uma recompensa. A pessoa se prepara, mano, e a vida dela é recompensada. Podia acabar ali, porque é tudo que ela quis, entendeu? É Sim. incomparável outra vida, vale mais que tudo.
Mas para quem não se planejou essas paradas, no caso É, eu não planejei, eu entendeu? também, Lógico, irmão. não Eu também permiti e não. tal. Não tomei precauções, né? Queria, tava esperando a hora que viesse, entendeu? Não Mas eu não encapou, tinha né? Não realmente. encapou o menino, né? Não, é real, né, cara? Eu me protegi quando eu não queria ter. Isso é importante, né? Mas a partir do momento que eu falei, cara, eu tô disposto, beleza, deixa rolar, a hora que Deus mandar aí, né? Eu tô aqui, tô disposto, é com essa mulher que eu vou ficar até o final da minha vida. Mano, é isso aí. Só que o que aconteceu? O quartinho da Laura só ficou pronto, por exemplo, quando ela tava, a Eli tava grávida de 7 meses. Entendeu? Então não tinha condição, mano. Só que pra mim, Bob, foi tipo assim, um destino, porque não foi uma recompensa, não tava tudo pronto esperando ela, mas foi um motivo pra viver. Então eu Nossa. acredito que uma vida, uma criança é isso, cara. Às vezes, pra alguém que não tem nenhum motivo pra viver, isso aqui supre tudo, entendeu? O filho supre tudo, cara. Não precisa de mais nada. Entendeu? Se você fizer aquela vida ali feliz, Já acabou, era. velho. É isso, Ou brother. Você não falou é, Bob? tudo, Eu vou irmão. falar Você também. falou tudo, irmão. De verdade mesmo, cara. É. Comigo também foi o destino, tá ligado? Tipo, com certeza. Eu tinha vontade de ser pai um dia, mas veio do nada, tá ligado? Não me cuidei. Minha esposa também não tava tomando mais remédio. E veio, cara. Veio numa hora bem difícil, tá ligado? Bem difícil, cara. E reestruturou toda a minha vida, irmão. De verdade. Imagino a felicidade que você sente todo dia quando você acorda e vê aquela criança. É uma felicidade que, tipo assim, é gratidão diária, né, irmão? Quando você vê a criança te chamando de pai, mano, te abraçando, velho. Cara, é tudo, irmão. Isso aí é Paga foda. tudo, né, Bob? A recompensa às Paga. vezes que a gente nem merece, né? É, mano, você é louco, brother. Você é louco. Mas calma, irmão. Calma, porque vai crescer ainda. Vai pagar os pecados ainda. Não, mas se ela começar a aprontar muito, aí eu faço irmãozinho pra ela, entendeu? E aí eu já desconto também. É, tá certo. E, mano, quem são as referências do Lauro dentro do rap, tá ligado? Quem são suas referências, brother? Conta pra nós. Então, Bob, se você me conhecesse até meus 14 anos de idade, eu não era um Lauro que gostava de rap, entendeu? O que você gostava, Lauro? Cara, eu não gostava muita coisa de nada, eu gostava de futebol, entendeu? Aí o que acontece? A partir dos. Quando eu tava ali nos 14 anos, a minha mãe tinha um afilhado, certo? Ele ia lá pra casa, ele passava os feriados lá e tal, a gente era amigo, e ele me apresentou o rap. Mas de uma forma muito ruim, ele baixava tipo assim, ó, a música lá do Racionais, a versão ao vivo, cheia de chiado, e eu detestava, porque não entendia nada da música. Aí até que eu falei, mano, deve existir alguma coisa melhor. Aí coloquei lá rap, no era o Ares ainda, o programa, o computador que tava. Lembro, Ares, é que fita. Tinha o Ares e o Emule, né? E aí o que aconteceu? Comecei a ouvir rap, beleza. Cara, e começou a tocar minha vida de uma forma que eu comecei a me questionar. Só que o que mais me marcou, Bob, de todos os raps que eu comecei a ouvir desde o começo, foi Facção Central, cara. Porque assim, todos os raps você pode ouvir assim, né? Pá. Quando você ouve Facção Central, você ouve assim, ó. Cara, é tão pesado, né? E era mais pesado ainda pra época, né? Sim, 2007, pô. 2008. Era E meus pais chegavam e escrachado. falavam, meu, abaixa um pouco isso aí, é só desgraça. Mas ali eu comecei a pensar a realidade da vida. Pô, aí veio Racionais. Então teve a época do Facção, acho que minha primeira referência, certo? Aí eu comecei a ouvir também Pregador Lu, né, cara? Apocalipse 16, influenciou bastante. Ao Cubo, pô, pirei. E aí o que aconteceu? Aí eu descobri MC Marechal. E eu acho que o que mais tocou minha vida de todos até hoje foi MC Marechal, né? Foi ali que eu me apaixonei, entendeu? Pelo rap, assim. Caraca, que Então, no rap, foda. falando de música, né, não de batalha, minhas referências, o fundamento foi esse, né? Se for falar o que eu gosto hoje, cara, eu ouço bastante um grupo que é do Rio lá, é Estratagema de Deus, e eu sou um cara assim, eu entendo que o rap, ele é uma mensagem, sabe? Eu gosto de mensagem, né? Então, já dá pra ver mais na segmentação. Eu também sou Então, assim. eu às vezes Eu não ouço gosto. muito a mesma música, eu ouço uma música e se eu entendi o recado, às vezes bastou, entendeu? Eu ouço qualquer música que você mandar, mas às vezes eu ouço uma vez só e já é o bastante para mim, entende? Sim, cara. E pô, irmão, da hora, você falou vários grupos aí que são cristãos, tá ligado, mano? Gostam muito de exaltar o poder de Deus, tá ligado, na vida das pessoas. Você é um cara religioso, mano? Porque eu vejo que você é um cara bem apegado, assim, né, velho?
É assim, Bob, quando eu, quando era menor, a minha mãe me levava para a igreja, entendeu? Minha mãe era evangélica, né? Meu pai católico. Minha mãe me levava com ela. Mas se eu tivesse que escolher entre ir jogar bola com meu pai para a igreja com minha mãe, eu ia jogar bola com meu pai, entendeu? Eu ia na igreja porque ela me levava, né? Cuidava de mim. Pô, ainda bem, né, cara? Senão eu poderia estar em outros lugares, aí minha vida poderia ser outra. Só que quando chegou ali uns 10 anos de idade, minha mãe começou a deixar eu escolher, sabe? E aí eu escolhi o que eu queria, né? Fui jogar bola. Queria ser jogador de futebol. Já Quando jogou eu em comecei algum time? Já jogou a em algum time? Não, só na base, cara. Só na base. Eu não cheguei a profissionalizar. Tentei jogar suburbana há pouco tempo aqui, mas não, eu não cheguei a jogar nenhum time, não. Da hora, e qual a posição que você jogava? Cara, eu sempre quis jogar com a 10, sempre me colocavam pra lateral esquerda e aí eu ia pra zaga. Mas hoje eu gosto de jogar de volante, sabe? Tô Felipe Melo. ligado. Eu gosto de jogar de volante. Da hora. Eu era lateral esquerdo, pô. Canhotinho, Pô, aí, ó. corria pra Podemos montar um caralho. time aí, Bob. Seleção Irmão, das batalhas, né? A gente de desafia a verdade, batalha contra o brother, de país, verdade, cara, tava pra tudo falar tudo quanto. programado. Tava tudo programado pra esse ano, cara. Pra gente fazer o campeonatinho aqui, velho, em São Paulo das batalhas, tá ligado? Tava tudo Legal. rolando, velho. Vamos ver, cara, se vai rolar esse ano ainda. Vou até entrar em contato de novo com a empresa, que é uma empresa que tem duas quadras societies aí. Os caras têm câmeras que filmam ao vivo. Os caras têm até as estatísticas de quantos toques na bola. É um bagulho, uma tecnologia mó avançada, velho. A gente vai conseguir fazer um bagulho massa, se Deus quiser, velho. Se voltar tudo normal assim, é mais faz. Oh, não esquece da gente, hein, cara. Quero Pô, participar. se quiser vir aí, mano, pra participar, demorou, tio. Mas aí, terminando lá a resposta, né? Cara, aí o que aconteceu? A partir do rap, comecei a pensar a vida e comecei a desenvolver um relacionamento com Cristo. Porque na pessoa de Jesus, cara, eu comecei a ler ali os evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas, João, né? E aí eu encontrei resposta para algumas perguntas e vi que eu podia ser melhor, entendeu? E eu comecei a me envolver com isso. Daí, cara, eu comecei a ir para a igreja sozinho, minha mãe já nem ia mais nessa época. Eu comecei sozinho, mano. Eu quis ir, eu fui. Você pergunta, Laura, você é um cara religioso? Ó, eu vou dizer para você assim, que o quanto eu sou apegado a Deus antes da pandemia, quando as igrejas estavam abertas, eu sou, acho que mais apegado ainda agora que elas estão fechadas. Então eu sou um cara religioso na questão da busca a Deus. Mas agora, a religião em si, toda a estrutura, é uma coisa que ela não afeta tanto o meu caráter, entendeu? Quando eu vou para uma igreja, por exemplo, é para somar e não simplesmente para que some na minha vida, entendeu? É, mano, falou tudo, brother. Você é louco. Visão, hein, galera. E como que você enxerga o cenário do Paraná atualmente, tá ligado, velho? Você diz de batalha ou de Mano, num música? todo, de batalha, de música, cena do Paraná, velho. Como que você enxerga Então, ela? assim, ó. Nossos artistas aqui, tem muita gente boa, Bob, muita gente boa. O que acontece, assim, é que a gente, para fazer sucesso, o que os nossos artistas sentem aqui é que eles têm que ir para São Paulo para fazer sucesso, entendeu? Porque a vitrine é maior, a visibilidade é maior. Isso ainda é forte aqui, sabe? Que tem que ir para algum lugar. Pro eixo do rap nacional, vamos falar assim, eu tenho que ir para São Paulo, para o Rio, para BH. Então é uma cena que eu acredito que ela não é consolidada. Tem artistas daqui conhecidos? Tem, mas eles não estouram aqui, né? E aí isso não incentiva os nossos talentos aqui a sair do estado. Na batalha, o que acontece? Ninguém vive de batalha no Brasil, né? Ainda bem que a gente tem a aldeia aí trilhando o caminho, sendo uma. Sabe, temos mais batalhas vivendo disso um dia, né? Fazendo disso sua vida. É difícil ter É, essa coragem, né, cara? então um dia, cara, quem E. sabe, velho, vamos fazer a Né? diferença aí, pô. Vamos puxar esse bonde aí pra nós conseguir, cara, criar uma E eu acredito profissão. assim, fora do país, né, em outros países aqui da América do Sul, América Latina, tem MCs que vivem de batalha, até Está com ligado? patrocínio e tal. Aqui no Brasil, não, o cara lança música para estourar e tal. Então, pô, se demora às vezes pro cara que tá em São Paulo estourar e conseguir viver disso, né, através da batalha, pô, imagina pro cara do Paraná. Então, acho que a gente aqui não tinha essa perspectiva. Eu, Bob, não vivo disso. Mas eu acredito no sonho, acredito assim que eu tô tentando dar um exemplo, sabe? Tudo que eu fiz, mano, eu acho que tem o propósito de dar um exemplo. Então eu me lanço, tipo, eu ganho a aldeia. A minha alegria maior, Bob, quando eu ganho uma aldeia, vou falar a real, é quando depois a galera repostando nos stories, a galera me dando parabéns, sabe? Tipo, nos representou. Porque eu não sei você, mas quando eu assisto, tipo, um filme, quando eu era menor, eu assistia um filme de herói, quando acabava, eu queria fazer o que aquele herói fazia, entendeu? Verdade. Pô, Laura, mas você é um herói? Não, cara, mas estou tentando ser pioneiro para que eles olhem e falem, cara, se o Lauro consegue, eu também consigo. Então, eu acho que assim falta um profissionalismo da nossa cena aqui, das batalhas dos MCs, de se lançar, acreditar mais em si.
sabe? Não se basear só em número, em seguidor, em visualização, mas fazer um Exatamente. trampo sério. E nós estamos, eu acho que dá para virar sim, cara, mas é difícil quem acredite nisso, sabe? Boto fé, irmão. E cara, eu tô analisando alguns artistas que hoje estão estourando de fato, assim, com uma certa estabilidade. São artistas que começaram há 8 anos atrás, cara. Tá ligado? 8 anos, velho, para conseguir hoje um tipo de reconhecimento, ter um dinheirinho no bolso através do rap, para sobreviver, não é para viver, né, mano? Sobreviver, cara. Eu vejo que tem alguns artistas, mano, que tem uma trajetória que começou lá atrás, então a galera só enxerga o sucesso, acha que estourou do nada, tá ligado? Que é um projeto que surge da noite pro dia. Sim, galera, existe pessoas que começam do nada e explode. Só que, mano, a maioria, fi. Já comeu pão que o diabo amassou, velho. Já fez show em troca de gasolina, em troca de bebida. Já teve que pagar pra cantar. Mano, é só uma presepada, tio. É só uma E presepada. não, e a galera acha que é fácil, Bob. É interessante que, tipo assim, a galera critica quem tá fazendo sucesso, né? Eu acho engraçado isso, né? É Por pecado exemplo, vou dar um hoje em dia. exemplo, né? Você pode me ajudar, se estiver errado, me corrige. Mas, pô, legal, a Aldeia tá com uma visibilidade. Mas quando vocês foram gravar lá no Rapbox, mano, não é lá, quem quiser chegar, chega aí que nós vamos ajudar a hypar, não. Vocês pegaram quem tava comprometido, vocês conhecem os caras. Então, assim, pro cara aparecer, mano, tem um preço. O cara tem que mostrar comprometimento, né? O cara tem que chegar e fazer acontecer, ser profissional, né? E eu vejo a galera criticando. Eu não critico nada, sabe, Bob? Apesar de, às vezes, eu não concordar, não gostar, posso não gostar de uma música, posso não concordar com tal ponto de vista, mas sempre tem um sonho por trás disso ali. Então, cara, a pessoa tem que cantar o que ela quiser, virar nisso aí. Mas é o que você falou. É igual quando o cara estoura na batalha, né? Tipo, é fácil olhar um MC hoje e falar, pô, aí, ó, tá hype, esqueceu os fãs, não responde mais no Insta, mano. Às vezes o cara, quando a gente vai batalhar de ônibus e não tem dinheiro para comer um lanche lá na batalha, e depois tem que voltar de Nossa. ônibus, mesmo ganhando a batalha, entendeu? Então, tem muita gente falando, pouca gente faz, e se pouca gente faz, pouca gente vai dar certo no negócio. Exatamente, brother. Mas é isso, cara. Você é louco. E, mano, eu quero saber o top 5 do Mr. Lauro, cara. Esse top 5 aí, cara, é marcante, tá ligado? Vamos fazer o seguinte, top 5 com um adendo ali, uma pessoinha a mais de revelação que você pode falar assim que um dia vai ser um ícone, tá ligado? Em que você acredita. Tá, então vamos lá. Bom, top 5, assim, antes tem que explicar, porque a hora que a galera xinga a gente, né? Ah lá, top 5, já tem até um comentário aí, ó, o que vão xingar. Mas vamos lá. Assim, então eu acredito que quando comparam MCs e falam, ah, esse é melhor ou esse é melhor, a gente pode julgar de duas maneiras, ou por gosto pessoal ou por conquistas, né? Então meu top 5 se baseia nessas duas coisas, Beleza. né? Tá, eu acho assim, ó, Bob, que por carreira, certo? Né, carreira, o melhor MC que eu vi, carreira, constância. O cara batalhou nos tantos de lugar que batalhou, tanto de batalha que já ganhou os lugares onde já chegou. Que não é só título, né? Chegar numa final também é um título, pô, você faz Sim. um monte de batalha antes. Pra mim, no top 5, cara, é porque a minha maior referência, tá? Seria o Alves. O Alves é em primeiro ou em quinto? Alves em primeiro lugar, entendeu? Da hora, beleza. Em segundo lugar, eu acredito que se não fosse esse MC, não tinha a proporção que tem hoje, entendeu? Esse cara, ele elevou as batalhas na época dele, ele marcou uma geração e é o melhor MC de resposta da história. Ninguém responde tão bem quanto ele. O ataque era bom também, mas a resposta foi o Pelé, é o Pelé, entendeu? E é o Douglas Dean. Ai, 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 Douglas Jim. Vai, família, segura. Que mais? Que Douglas Dean, não mais? tem como. Tem o terceiro, foi o primeiro que eu ouvi, tá? Mas é engraçado, porque se você colocasse ele para batalhar hoje, muitos iam falar assim: ah, cara, mas ele tá desatualizado, essas rimas aí que ele mandava era horrível. Cara, mas se você voltasse em 2006, né, na Liga dos MCs, era revolucionário. O flow do cara, ele já tava anos à frente, que é o Emicida. Ai, ai, ai. Terceiro. Quarto lugar para mim, eu acho que assim, é a pessoa que se tornou uma lenda. Eu acho que é a melhor performance em menos tempo, né? O cara é uma lenda, sempre vai ser, que é o César. Eu acho que isso é um consenso quase que Cezinha, nacional, né? Cezinha. Braba. Sério. Bom, vamos lá. Agora falta um e daí tem o destaque, né? Isso.
Deixa eu pensar para falar. Tá, a galera não vai lembrar muito desse, tá? Eu vou dizer que na quinta posição tem uma dúvida para mim de batalha, tá? Tá. Mas eu vou explicar onde que tá o desempate para mim, beleza? Beleza. Se você voltar depois que antes do Emicida ganhar a liga, teve um evento que tem no YouTube aí, que foi tipo uma liga dos MCs, só que foi Rio contra São Paulo, né? Quem ganhou aquele evento foi Max B.O., certo? A minha dúvida é, quem foi melhor, Max B.O. ou Marechal? Porque os dois estavam assim, eles em 2004, eles estavam em 2020. Entendeu? Assim que eu vejo. Porém, porque na chance que eles tinham de se enfrentar, e no desafio dos dois maiores, né, polos do rap na época, o Marechal não foi no evento, então eu vou ficar com o Max B.O. Né, o Marechal Ixi, cansou, aconteceu fez várias isso? rimas, ele Ele foi miou, ele deu WO? Não, ele não foi com o time, ele tinha um outro compromisso, entendeu? E seria a Putz, revanche do Max B.O., entendi. porque o Max Ah, B.O. tinha tá. perdido pro Marechal, Achei que no tinha último. fugido. Então, e o B.O. explana isso numa batalha. Ele fala assim, o Safadão, se eu não me engano, por que não fez igual o Marechal? Por que não ficou em casa? E, então, Max B.O. pra mim, cara, no quinto lugar. Caraca, Entendeu? família. Essa foi novidade, hein, mano? Mas eu Max concordo, não B.O., assim, discordo. cara. E pra quem não sabe, o Max B.O., se você for falar de visibilidade pro rap, pô, Max B.O., apresentador do Manos e Minas, certo? Max B.O. foi repórter lá na Rede TV, o repórter que entrevistava rimando. Max B.O. é bravo demais, bravo demais. E Aí o o destaque, sexto? né? É E isso que o falta. destaque, isso, um que você acha que um dia vai ser referência, igual esses caras que você falou, tá ligado? Igual esses caras. É, que um Ah, dia. Bob, eu. Assim, é que tem MCs que a gente me falaram que não vão mais batalhar. Que pararam. Infelizmente, a gente fica triste por isso, né? Ô, Tem MCs que louco. eu não sou fã, cara, mas que falaram que não vão mais batalhar. Então, não vou votar nesse. Não vou falar desse MC que parou de batalhar, porque como que ele vai ser referência nesse nível, né? Que pena, Mas eu né? acredito. E pelo tanto que eu gosto dele, mas pelas qualidades que ele tem, pelas conquistas que ele já tem, e acredito que ele vai continuar batalhando, eu aposto de verdade, cara, desse que a galera conhece, né? Tem vários aqui no estado, mas ainda tem que, né, subir alguns degraus. Mas na minha opinião, o Apollo, futuramente a gente vai olhar e falar, cara, esse foi uma lenda do freestyle, esse marcou uma época. Boto fé, cara. Aí, família, de verdade, mano. Concordo, tá ligado? Essa escolha aí, velho, você foi bem esclarecedor, brother. Eu não tenho nada para falar, velho. Tipo, tá ligado? Opa. É, tanto para você quanto para mim, eu fico bem claro que todos esses nomes são referências para mim também, tá ligado? Ah, outra, né, Bob? Tipo assim, ó, é que é só cinco, cara, mas se você falasse o 10, eu vou te contar duas coisas que eu já fiz, ser fã dos caras. Quando eu voltei a assistir Batalha, eu assisti o Nacional tal, uma vez ele nunca viu, mas eu fui no Instagram do Coel e mandei uma mensagem pra ele assim. Ô, mano, tenta o Nacional esse ano, por favor. 2016 eu mandei essa mensagem pra ele. Eu sou fã do cara, entendeu? Então, pô, Sei. uma referência pra mim também. E o Kant, cara, eu gosto muito também. Depois que eu ganhei a aldeia, eu mandei uma mensagem pro Kant. Ele nunca viu também, mas falei, mano, um dia eu ainda vou fazer uma dupla com você. Porém, não vai ser por causa disso aqui. Vai ser porque você também vai me respeitar e vai ser algo, uma parceria, vai ser algo mútuo, entendeu? Então, são MCs que eu admiro demais. O Kant estaria nesse mesmo barco do Apollo. Eu gosto demais de estilo. O Salvador. Entendeu? Mas o Apollo aí é o gosto pessoal, cara. É o que eu mais gosto. Que foda, e você batendo com ele, que da hora, mano. E pô, brother, eu também realizei diversos sonhos, mano, de conhecer esses caras, mano. O Alves eu assistia lá do interior de São Paulo, Orochi. Mano, você é louco, brother. Foi foda, velho. Mas é isso, Laurinho, você é louco, moleque. Você é Ô, Boa. referência, velho. Você é referência, tio. Eu respeito você pra caralho, Obrigado. moleque. De verdade, mano. Você é um cara que eu desejo tudo de bom, mano. É o mínimo que você precisa ter, velho, e que a galera tem que respeitar você, irmão, de um jeito, mano, porque é o Paraná, tá ligado, brother? Eu gosto de você, ó, os caras que eu mais gosto do Paraná, velho, aí, velho, é de você, do Ornag e do Maluco, Thiago Maluco, tá ligado, velho? Nossa, Eu gosto do Thiago Maluco pra caralho, mano, me recebeu bem pra caramba em Londrina, Batalha que massa. do Não, ele é louco Galo, mesmo. tá ligado? Esse Batalha cara do tem muito. Galo. E foi foda, mano. E eu respeito pra caramba também a Batalha de Pinhais, irmão. Manda um salve pra geral aí, tá ligado, mano? Pô, mandar um salve pra organização aqui, pô, Matheus, o Eu Cosme, já cara, meu trombei filho o aqui, 10 moleque da pessoas, batalha. engraçado. Eu já trombei o moleque da Batalha de Pinhais umas 4, 5 vezes, velho. No Rio Grande do Sul, em show. Aqui em São Paulo, no Sena Festival.
Mano, foi em várias, mano, trombou maluco, velho. Mano, que é foda, bicho viaja, velho. Bicho viaja pra caralho. O tatuado lá, tá ligado que tem a... Sabe qual que eu tô falando? Eu esqueci o nome dele, brother. Como é que é? Como é que ele é? O mano todo tatuado, que sempre tá... Ah, é o Panther, pô. É o criador da batalha. Isso, pô. Ele é o Panther, velho. Da hora. O Panther é o cara que escreve no Facebook e no Instagram da batalha. Boladão. Ah, nem leve em consideração isso daí não, irmão. Tá tranquilo, brother. Você é louco. Moleque é sangue bom demais, mano. Não, muito monstro, cara. O Panther aqui, tipo, que ele faz pela cena, ele aparece pouco e trabalha muito, mano. Ele é monstro mesmo. E assim, ele não aparece, mano, ele não busca visibilidade, né? Eu sempre agradeço, mano, porque é uma coisa que no nosso meio é muito diferenciada, né, Bob? Com certeza, mano, com certeza mesmo. Ô, mano, oi. Aproveitando, cara, sua batalha de Pinhal, mandou um salve. Pô, vocês têm que colar pra cá, cara. A gente também quer ter a oportunidade de tratar vocês bem, entendeu? Bom, mas quando passar tudo isso aí, vamos combinar, cara. Vai ser vamos, muito legal, pô. Vai ser muito bem. Vamos, velho. Aqui, tá? A gente precisa ir pro Paraná, velho, com certeza, brother. Esse ano também tava tudo combinado aí, mais ou menos, velho. A gente ia pra Curitiba esse ano, velho, tava fechando aí um show com batalha. A gente ia convidar vocês pra fazer um contra lá, velho. Ia ser da hora, hein, mano. Não, mas vai ser, Bob. Só adiou, mas não vamos desistir, né? É isso, brother, é isso. Mas aí, irmão, de coração, quero que você deixe um recado aí pra toda essa galera que tá te assistindo. É, primeiramente, agradecer você, mano. Desejar muita saúde pra sua filha, pra sua mulher, pra sua família aí, velho. Que tudo vai dar certo, tá ligado? A quarentena vai passar, tá melhorando aos pouquinhos aí, mas não podemos deixar de se cuidar, tá ligado, mano? Que não encontrou a cura ainda. E é isso, mano. Deixa um recado pra galera aí, irmão. Então, bom, primeiro obrigado pelo espaço, né, cara? Que vocês fazem assim, até falo com o pessoal aqui, mano, tem gente que pode criticar, né, não gostar de alguma coisa às vezes, né, cara, todo mundo erra, porém, quando uma coisa é fato, a aldeia marcou uma época, uma geração, entendeu? Então isso não é discutível e a gente tem que agradecer bastante coisa, mano. Eu fico muito feliz de vocês estarem nas mídias, quando vocês alcançam âmbitos que nenhuma batalha alcançou, e tá com vocês é uma oportunidade para a gente, como falei no dia da batalha, é Champions League, é Libertadores, a gente esforça que vale a pena. Obrigado pelo espaço, cara, obrigado por valorizar a cena do Paraná. Toda vez que você chama a gente sonha mais. O recado que eu quero deixar é esse. Meu, sonhe, sabe? Sonhe. Sonhe, não deixe de sonhar. Sonhe de uma forma inteligente, de uma forma sábia, né? Eu encontrei a melhor forma de sonhar quando eu comecei a estruturar os meus sonhos, né? Pô, então eu queria ter uma família. Pô, então eu fui atrás de uma mulher que quisesse uma família, entendeu? Com um sonho. Eu tenho o sonho de ter grana, uma boa condição de vida, então fui atrás de um trampo ali que me rendesse grana e gastar menos, né? Eu precisava de um milagre, então eu pensei que podia fazer um milagre, né? No caso de Deus. Sonhe, não deixe de sonhar, não desacredita, por favor. Se eu conseguir, você também consegue. E é isso, cara. E a gente nunca vai ser feliz tentando viver a vida de outra pessoa. Sonhe o seu sonho, sem copiar ninguém. Nossa, aí, até arrepiou, viado. Até arrepiou, viado. É disso que eu tô falando, moleque. Você é um profeta, ladrão. Brabo, velho, brabo. Esse é Lauro, representante do Paraná no Nacional, bicampeão da Batalha da Aldeia, certo, mano? Sempre um prazer ter você aqui com a gente, irmão. E ó, segunda-feira, tá de buenas? Quer colar na BDA segunda? Segunda? Pô, lógico, mano. Tá convidado, convidado, irmão. Bora pra cima, então. Demorou? Pô, agora, você podia ter me falado no sábado, domingo, agora... Não, irmão, já dá tempo de você tirar uma onda com a molecada aí, treinar um pouco. Tia, mas você foi campeão, né, brother? Vai com a moral, velho, quem sabe? Com certeza, você vai ver. Bob, vocês colocaram no Facebook, na página, mano, assim, teve 44 compartilhamentos quando eu fui anunciado, a galera gosta demais, mano. Foda. Pô, vem aqui fazendo um favor, vem, que eu tô chamando minha esposa aqui, Bob. Ó, o Bob me convidou segunda pra batalhar, então eu não vou poder ir lá no curso de novo, tá? Porque eu vou estar batalhando, tá bom? Ó, Bob, fala pra ela que você me convidou, Bob. Eu convidei ele, já enchimo causa treta. Mano, eu vou estar lá, obrigado, viu? É nóis, família, valeu de coração. Valeu. Valeu, irmão, Deus abençoe. Tamo junto, não. É nóis, valeu.